e vapor informativo. Conta-me, Muchenai. Há um dia mais de e vapor informativo. Você sabe que Pit, Rini, Chucha e Candy, que tu vai estar bem com o trem? Você não sabe que trem? Ah, well, vão trem conosco. Nós estamos celebrando, em cima começa a cantar e happy birthday, minha senhora. Mas você aqui com o teu snoppy? Quem nós estamos celebrando, Baro? Nós estamos celebrando, agora nós celebrar com a nossa humilde Asiaia. Aham, humilde com Asiaia, não precisava o aqui delante de emocionar, para ser uma surpresa. Pero Pete, me quer saber quem? Pete, é uma surpresa, agora é uma surpresa, bom, por isso que aqui está. Vai compreender, amado. É muito na conta, Wagner. Nada tem de coisa, então é muito uma surpresa. Mas, Cabrini, então está bem, sim, está bem, está treinando musicante, não é bom? Agora nós vamos na escola, mas também põe duche, ambiente, batura, muito. Vai compreender, agora está com a costa, vai. Vai compreender, mas aqui que eu tenho, não? Agora me está canando, você não sei, agora só vou me está canando. Então me está sentindo, mas nós temos um olho, está aqui na cana, vai vir assim. Assim, não? Olá! Olá, olá, olá! Pouco a pouco, Pi? Pouco, estamos aqui? Ai, vitamina C? Com D? Aham. Com A? Ai, não, Pete, como é que você me dá uma vitamina em Espanha? Me dá que dá bombom aqui. Claro, ai, ai. Ok, Chucha, me tem uma pergunta. Me quer perguntar, Chucha, não por conta. Não por conta. Mas olha, você sabe, Pete, lá onde vem, você sabe, não? Mas sobre a neta, você pensa, para nós vamos ter um cantiga, que é muito grande, sabe? E agora que nós vamos na escola, também por conta com o Pete musicante. Ah, ok. Então, nós vamos lá, nós vamos lá, me pensa, sei, sou um panda. Ah, me deu um. Um, vai, não. Mas eu pedi. Ai, não. Onde está? Olha, meu amor. Pit, me deu um. Qual? Vai, eu pedi. Ai, não. Pit. Se eu não sou aqui da clã, não me pensa. Ai, me salva, me salva. Qual? Qual, Pit? Agora aqui, vem que até você na clã. Sim, está clã. Mi corazón ta batti, mi pia nan ta tembla. Hai paso mi da con te, tu sa que la di sa no volar. Paso mi da con te, tu sa que la di sa no volar.
copia? Pode encostar nos atendica. Me mesmo tem cozinha e cantica. Ah, pido não saber. Quer me dar? Pode mostrar um reis berg? Sim. E mostrar lancinha e cantica e bom? Vai esquipiere. Ah, vou falar cozinha pichucha, mas o pichucha não satur eletra, não? Está no estúdio, filho. Esse aí também é um problema um pouco grande, Yuri. Sim, com o plano de bem. Passou com nossa eleita, não? E mochila um pouco, não? Mas não mochila não, não? Ai, mochila não sabe. Mochila não vai sem ele, mas não sabe. Me sobra, mas não. Pichucha está um pida, sola. Não obstante, é pida isso. Mas mochila vai treinar. Ah, ok. Não está bom. Vá. Vá. Guardele, dele, bom. Para vos que viele. Mi coração está bati. E vapor informativo. Mas que quanto tino vou paga, sempre algo vou pagar o bês. P6 coe um seguro de auto, coe seguridade de Enya. Sintivo seguro. Paga vários recibo, recargar telefone pré-pago e compra paga tino fácil, lie e conveniente na mais puxa localidade Rond Corsão com Pagomático. Usando Pagomático, não tem gasto adicional e por pago compra leão, qualquer tarjeta de qualquer banco, tutti maestro. Off cash. Com Pagomático, você tem chance de ganhar cash. Off um auto novo de um game show mais excitante na televisão, baie! Para mais informação, visita nosso website mcbi-bank.com ou chama 466-JUSUN-JUSUN. Pagomático, outro serviço de bom banco comigo, Maduro em Curitiba. Sende, sende. Changue e cumpre. Passou e oferta de Sopo Eita. Sende, sende. Sopo e su 6 inch de meatball marinara. Cunos turco no se. Qualta e meatball suculento. O su queixe de smelt. A orna valor de 5 florim. Tur dia de 19 de meita. Teco 4 dia tarde. Sende, sende. Pois changue e cumpre. A UMS na valor de 5 florim. Sopo e trae maneboque. Nasce uso de MCB Mobile Banking com acesso fácil e mensura, usando facial recognition, Bop Encoder, ou fingerprint. Download MCB Mobile Banking App. Hace bu transcripción unda kubota ki ora kuta. Pa mas informasyon, visita mcb-bank.com/quick-login. Evapor informativo. Tur e pitlan ta hari te lora abou. Ti como santa kere? Paso ke tu bay nanta papi over di e paper note na ti pit bubu. Awen? Mi ta comprende chi qua ta baiende robes. Mi te chiede, non stingo baiwake. Ah, oh, vedi chi va? Un tiki c'è suco chi va? No, vedi chi? Ai, ai, ai! Ma mira, chi va volendo? Ma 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 chi va volendo? Ah, o Pita, você sabe que comida corda? Que tu vai? Que é o Pitcoque? Pitcoque? Junto com? Pibubu! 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 Tava a pretender algo com a fraca saia! Total! Incrível! Pitbubu! Pitbubu! Botambe lo tam pau di Harry! Ora posso andare duro? Sei mesmo, sopra con lota cora Pitbubu! Buono tale! Pitrini, pitrini! Panco nos! Panco nos! Panco nos!
Vamos lá, filho, bubu, vamos, vamos, vamos. O Xanang, vamos lá, vamos lá. Ecco aqui, é o motivo pelo cava. Ah, questo ma non schifo ingredienti non potrà i pepper non dati. Sono sicuro che c'è scienza, anche a sacco, a me non potrà non. Ah, il nostro come sacco, è arrivato, importante, non sta dalle di space, un telep di cane, sia di space, non sta anche il succo, non sta qui, invece arriva, non, ne attacchi, non, potrà qui attacchi, potrà chi prende, ma c'è che? Non sto con un gumbro nuovo, di spizzo sto banco un tiki cannella brun, di spizzo, botta qui, un tiki mas manteca, botta macchina manteca, chiki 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 di ingadina sini, di spizzo, a voi cosa vin, a me cosa vin, botta un pencava, schive sacchina, di spizzo, botta qui, un tiki di curry, di spizzo, botta qui, un tiki di bay leaf, di spizzo, un tiki di maghi, un tiki di kiko, un tiki di kiko, un tiki di kiko, un tiki di kiko, allora di spizzo, na final, botta mescla tu cos di otro. Esse fatto cosa di un altro, hanno dei space, ma sa chi che è rimasto importante? E succo! E succo te posso scutarsi questo, un tiki, succe, succe, zina! E in maniera, e io cosa non gusta? Hanno un tiki, ci sono un tiki di salo! E ancora buon? Ci sono un tiki! I nostri sigi! A dei space, ma da mano sei più ancora buon! E posso scutarsi che sono di pibbo buon, un tiki ma speciale! Da ora può manzei, ma da manzei con amore! E la da? Ora manzei sì! Um, dois, lá acaba. Atuei. Um, dois, lá acaba. E você disse? Ah, vou botar 30, 30, vou descrever também. Vou ter que dar um forno de 360 graus. Vou botar quente, promessi. Não está lá, não. Vamos ver um tique 30 minutos assim, não. Lá ganha um tique bros, bros, bros. Colô, marrom. Atuei, ele está claro. Ele está perfeito. E io che te sta con me, e quanto facile pago in potrà, e cocchi non mi potrei, buonasera papo! La prossima pregunta! Buono ti pregunte ore, ore! E poi, chi me la guarda? Sai come mi compri così quando sai? Sì, e cocchi tu facile! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, non lo vedi? Alô, cupido, bubu? Tu gosta bom? Vale aí, bubu, não diz nada aqui também, bubu, mas lá ganha um cabo e como eu gosto, não acaba? A uaki e a pico aqui também, um beck, ando tiki tiki no sotumi samanza nan. Desse não olho pra cabeça, nos azorpa, tu e mucha nan, dica só, aí não bubu não diz nan. Tem que ir lá, tu! Vapor informativo. Mas que quanto tino vou paga, sempre algo para o bairro vez. P6 coe um seguro de auto, coe seguridade de Enya. Sintivo seguro. Paga vários recibos, recargar telefone pré-pago e compra pagatino fácil, lié e conveniente na mais puxa localidade Ronde Corsão com Pagomático. Usando Pagomático, não tem gasto adicional e por pago com Leão, qualquer tarjeta de qualquer banco, tu tem maestro. Off cash. Com Pagomático, você tem chance de ganhar cash. Off um auto novo de um game show mais excitante na televisão, Bahia. Para mais informação, visita nosso website mcb-bank.com ou chama 466-JUSUM-JUSUM. Pagomático, outro serviço de Bo Banco Amigo, Madura em Curitiba. Sendê, sendê! Changue e cumpre, passou e oferta de sopo eita, sendê, sendê! Sopo e su 6 inch de meatball marinara, com nos turco no se. Qualta e meatball suculento, o su queixi de smelt, a worna valor de 5 florim. Tur dia de 19 de meita, teco 14 de tarde. Sendê, sendê! Pois changue e cumpre, a UMS na valor de 5 florim. Sopo e trae maneboque! Faça uso de MCB Mobile Banking com acesso fácil e mensura, usando Facial Recognition, Bop Encoder
ou fingerprint. Download MCB Mobile Banking App. Recebo transação uma cubota que hora que está. Para mais informação, visita mcb-bank.com/quick-login. E vapor informativo. Muito bem. Até três pitnang, squiri gozo um bol. E para eu, está papiando. Pero maneira sempre, gozo um bol está filosofia, sansa toque de pensamento estranho assim aqui. Aue tão pensamento estranho, ovo de secura. Ora cachorro tá seco, aue não tá cai. Ata ué tá pensa, e mata nada seco, e nada vira malo. E em coisa tá pensa, anto hasta ela vem com fórmula. Aue, e outra opinião tampouco anda compreender, nem a mim. Aue, vamos aqui. Ah, pit, pa, yo! Ah, Samong! Não senti mais nenhuma quentura de minha culpa! Minha essa dor começou na corção! Então nós vamos pôr show para mostrar lá nas colas, não? Quentura, dor começou na corção? Pit, ah, pit! Bom, pit com um bolo! Tá pit com um bolo aqui, não? Pit não tem que ir alto assim, não? Sim, naturalmente, pit. Por começar, mas tem de você andar papiando de algo e de... Sim, de caliente, com calor, quentura! Quentura, não tem de minha culpa, não? Não papia o pit, mas me tava vendo a pensar... Agora me tá canando também, oi? E você tem me roupa e preocupar. Ai, ai, de como, pit? Só um momento, não posso preocupar, pit com um bolo? Você tá algo estranho, não, Pito? Não, não, lá que Pito explica de coisa que eu tenho que preocupar. Pito, ah, manda em mim. Não, tá preocupado, só o aceiro não tá caindo o suficiente. Não? Não. E você tá pondo que tira a suela, tá virando roupa seco. Roupa seco? Roupa seco, Pito. Nós não tá suficiente aire tampouco. Aire? Sim. Só nós me sei aire. Pito, com esse bolo? Minha casa está perdendo aire. Eu sou... Aire? Não. Aire? Vara. Pito, vou botar lá na receia. Se também ficar com um tique aire, não? Não preocupado. Pito, espírito, tique aire. Mas que não vou mostrar o cheque tu na hora. Tu rende, tá na receia. Não tá me também no hospital? Não. Eu arrimo, não sabe como é quase coisa. Tranquilizamos, tique. Ah. Pero pedi-me assim, aire para mim para tranquilizar mim mesmo, não? Agora vou estar lá na receia, tem que ficar com o meu aire, não? Que me tranquilizamos, tranquilo. Ah. Que minha mochila não está a meter aire? Pero não me explica para você algo, não me explica para você algo. Dá o baile, não? Você, tocando de aire que sei, não? Você não tem que usar zirstof, não? Zirstof. De que como está em zirstof? Zirstof não sabe se a minha de mata, não? Sim, de mata que para lá, não? Que para não, está tudo no zirstof. Sim. É zirstof. E nos mestres de... Então não está a mim no mestre de nós, ora, nós, assim. Que é isso aí? Como é isso? Mister? Não. Sim, é uma Mister, não mostra não? Não, mas é aqui! Saca a roceia, não? Sim, é corretamente. Você está realmente a roceia, não? Não, Pito. Realmente a roceia da Sinegui, não? Ai. Pero Pito, vou dizer o meu mestre. Pero Pito, mestre de aire para falar a roceia, não? Mestre de aire, Pito. Pero, em todo caso, agora vou assim. Saca a roceia, velho. Esse é com o Ziro, com o trabalho para matar, não? Ziro? Não, Ziro é o ministro, não? Pito, eu Ziro é o ministro, não? Pito, não. Você sabe algo? Você é ministro? Minha mãe está passando milhão assim, hein? Vamos, Pito. Esse nome é Ziro, Pito. Esse nome é Ziro, você sabe, Pito? Me quer saber se é boca em mim, não? Não, Pito está copiando de... Eroceia, não? Eroceia que nós temos para dentro. Aham. Agora nós... Isso aqui? Esse tá bom pra matar não também. Minhas coisas que eu mato não tem nosso exército. Que me disse nós? Olha, aire pra dentro? É tipo sali, não quero que nem pra dentro, não? É tipo sali, senão nós só matemata não, não? Pito, são bons, não tô pensando, esse pito, squiri. Pero é tá bom pra matar não. Squiri, não tô não. Tu quer pito, coisa bom, também com coisa estranha. Bom, senhor, lá que é pito que me explica nós o que é que é, né? Bom, pito. Ora, isso aqui é eu quase vou sacar, eita, bom para a natureza! Completo também, não? Sim, mas corta bom também, é ao acero que não está caindo, e mata, e mata nada, muri também. Isso, quem manda. Me disse mata, muri? Não só está em azirstof? Então, azirstof é como se chama, não, Pito? Corretamente, Pito. E se ao acero não cai, e mata nada, muri? Não só está em azirstof? É mochilando para o hospital? Então...
Nós vamos partir de gala dia 5 de dezembro, meu moço, não, não, tranquilizado, tranquilizado. Fica a partir de gala, meu moço, não, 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 nada disso ainda, pai. Eu vou te chamar, não, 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 E mata na nota. Pit, mica sabe, tá perdendo aire, não? Não, não, não. Não, Pit, tranquilizado, tranquilizado. Tranquilizado, não? Ai, ai. Pit, aqui tá dura nos dolores de cabeça, tá? Ai, ai. Tranquilo. Maneira, me dá pra explicar, você vamos usar uma maneira pouco interessada pra passar, não? Sim, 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 Pit. Agora bom também, nós temos diferentes cosmas, não? Já passar a minha vista, Pit, eu acho que é de molecular, com a toma. Mas ela vai largar a minha boca na palavra na boca. Sim, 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 palavra na boca. Palavra na boca, você me dá pra explicar ele. Pit, Pit, me quer só botar uma lágrima na palavra na boca, pastor. Como é que tá molecular? Pit, não, mas tu vai treinar, bebê. Não, vai treinar. Pit, não que morde minha língua assim, não, não? Molecular? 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 Assim na vida. Ah, claro. Pero, mas ali, não? Molecular? Não, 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 não. Resta, resta. Não te empurra. Alô, Rosseia! Ei, alô, Rosseia, tá aí, não? Alô, resta, tranquila. Claro. Sim, sim. Molecular. Até! Ah! Poxa, não, você tá me falando Rosseia? Ah, Rosseia? Sim. Molecular. Correto, correto, não? Ai, ai. Mas tá pra te explicar, Pito, acho que é isso aí? Aham. Ah, minha palavra na boca. Esse é o que é importante, não? É capa, você não sabe como chama? É capa, rondou de mundo? Sim, sim, me acorda, não? É como se chama? Ozon. Aham. Sim, correto, correto. Então, é como se pita. Agora bom, nossa naturaleza também, nós mesmos cuidamos, não, pessoal? Se nós não cuidamos, é rumo a um malo de auto, de refineria, não, tudo assim, não, tá baia arriba, e tá afetando a capa, e só o da doença. É rumo de nos barco, ô! É rumo de nos barco, e seita uma boa pergunta. Não, Pito, bom, mas você sabe assim, não, tá tudo com os boçados, ó. Tudo com isso, tudo assim, não. Poni o capa e da hora afetar e roupa solo da 30 e da broa inteira na naturaleza completo que me inipit que me inipit a hora de capa não é notei anto é solo da 30 anto eta que me mata não anto não tem zero stove anto nós vamos partir de galo bem mochonão pit dia 5 de dezembro nós vamos partir de galo bem mochonão pit ai ai não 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 resta E vapor informativo. Mas que quanto tino vou pagar? Sempre algo para bairro vez. P6 é um seguro de auto que é segurança de Enya. Sinti-vos seguro. Paga vários recibos, recarga telefone pré-pago e compra pagatino fácil, lié e conveniente na mais puxa localidade Ronde Corsão com Pagomático. Usando Pagomático, não tem gasto adicional e por pago compra leão, qualquer tarjeta de qualquer banco, tu tem maestro. Off cash. Com Pagomático, você tem chance de ganhar cash. Off um auto novo de um game show mais excitante na televisão, Bahia. Para mais informação, visita nosso website mcb-bank.com ou chama 466-JUSUM-JUSUM. Pagomático, outro serviço de Bo Banco comigo, Madura em Curioso. Sendê, sendê! Changue e cumpre, passou e oferta de sopoeita sendê, sendê! Sopoe su 6 inch de meatball marinara, cunos turco no se! Qualta e meatball suculento, o su queixi de smelt, aorna valor de 5 florim! Tur dia de 19 de meita, teco 14 de tarde! Sendê, sendê! Pues changue e cumpre a UMS na valor de 5 florim! Sopoe, trae maneboque! Faça uso de MCB Mobile Banking com acesso fácil e mensura, usando facial recognition, Bop Encoder, ou fingerprint. Download MCB Mobile Banking App. Recebo transcrição uma com botar que hora que tá. Para mais informação, visita mcb-bank.com/quick-login. E vapor informativo. Este um dia eu estava tá, não?
Você vai compreender a fórmula? A marcha é difícil mesmo para compreender. Pero, enfim, vamos lá amanhã. Me te quero amanhã, então, tique mais fácil sim para nós por compreender. Aiô! Ponto! Por informativo.